Miguel, Wellington, Anthony, Samuel. Os quatro têm em comum uma condição delicada. São portadores de cardiopatias congênitas, ou seja, nasceram com má formação no coração e passam por tratamento no Instituto do Coração da Universidade de São Paulo, o INCOR. O hospital foi visitado pela primeira-dama Marcela Temer, que conferiu de perto cada etapa do cuidado com as crianças. O INCOR é uma instituição de referência para esse tipo de cirurgia, né? Então, é uma instituição que faz o seu papel. Claro que nós temos limitações, porque nós temos filas de espera nesse tipo de cirurgia. Na visita, a primeira-dama conheceu crianças que esperam por uma cirurgia, indicada para a maioria dos casos de cardiopatias congênitas. É o caso de Miguel, de 1 ano e 3 meses. Um diagnóstico difícil de receber. A notícia foi bombástica, porque eu queria ir com meu bebê para casa. A princípio, eu pensei que ele fosse uma criança normal, sem nenhuma patologia. E foi só choro, assim, né? Porque foi um baque muito grande. Marcela Temer esteve na UTI neonatal, onde Anthony, de 6 meses, está internado desde o ano passado. Ele se recupera da cirurgia para a reparação de uma cardiopatia. A família veio da Bahia para São Paulo em busca de tratamento no INCOR e é acompanhada pela equipe multidisciplinar do hospital. A vontade da mãe é de voltar para casa, mas a melhora dia a dia faz a espera valer a pena. Hoje eu estou no melhor dos mundos. Alguns dias atrás eu chorava por não poder pegá-lo no colo, né? E hoje estar com ele aqui, agora, para mim não tem coisa melhor, né? De saber que ele já gosta de colo, de que quer colo, de que já reconhece colo, para mim não tem sensação melhor. A melhor vai ser sair com ele fora disso tudo. Estima-se que 23 mil crianças nasçam por ano no Brasil com cardiopatias congênitas. De 70 a 80% delas precisam de cirurgia para corrigir o problema. O Instituto do Coração é uma das referências no país na realização desses procedimentos. São 600 cirurgias por ano. Mas a demanda de operações está longe de ser totalmente atendida. O SUS realiza por ano cerca de 6 mil operações, um terço do necessário. Para o presidente do Conselho Diretor do INCOR, a visita da primeira-dama chama a atenção para a necessidade de mais unidades especializadas. A visita da primeira-dama, dona Marcela, é importante para sensibilizar a sociedade. Sociedade como um todo, né? Não só nessa instituição, mas para chamar a atenção para um problema seríssimo. São milhares e milhares de crianças que necessitam cirurgia cardíaca por ano e não são operadas, por falta de instituições capacitadas e, evidentemente, também falta de recurso para esse tipo de cirurgia. Marcela Temer conheceu o Wellington, de 4 anos, que aguarda por um transplante de coração. Conversou com a mãe, Raquel, que está confiante. A espera não é fácil, todo dia é uma angústia, mas a gente tem certeza que vai chegar. O final feliz esperado por Raquel já chegou para Josi. Samuel, de 8 meses, conseguiu um novo coração e passa pelo pós-operatório. A família de Juiz de Fora comemora o resultado do trabalho em equipe. A sensação de vida nova, né? De que através do trabalho, dos médicos, né? Que não desistiram, né? Mesmo diante de uma gravidade e não desistiram do Samuel, né? E teve essa oportunidade, assim... Só vejo a hora de ir para casa, estar com os meus outros filhos, né? Recomeçar, né? Uma chance, né? De ter uma nova vida, né? Para Samuel.